Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Antes do relato de hoje, eu gostaria de convidá-los a participar conosco da nossa 8ª edição do Relatos ao Redor da Fogueira Virtual, que acontecerá no dia 20 de outubro. Envie o seu relato ou de alguém que você conheça para o número de WhatsApp que aparece aqui nas descrições dos vídeos. Grave o seu relato, envie para nós e participe da 8ª edição dos Relatos ao Redor da Fogueira Virtual. Será uma satisfação tê-los participando conosco. Naquele tempo, os campos ainda eram abertos. Não haviam entre eles nem divisas nem cercas. Somente nas volteadas se apanhava a gadaria chucra e os veados e as avestruzes corriam sem empecilhos. Havia um estancieiro que tinha uma ponta de surrões cheio de onças e meia-doblas e mais muita prataria, porém muito cauíla e muito mal, muito mesmo. Não dava pousada a ninguém, não emprestava um cavalo a um andante. No inverno, o fogo de sua casa não fazia brasas. As geadas e os minuanos podiam entanguir gente, que a sua porta não se abria, e no verão, a sombra de seus umbus só abrigava os cachorros, e ninguém de fora bebia a água de suas cacimbas. Mas também, quando tinha algum serviço na estância, ninguém vinha de vontade dar-lhe um ajutório, e a campeirada folheira não gostava de conchavar-se com ele, porque o homem só dava para comer um churrasco de touro magro, farinha grossa e erva caúna, e nem um naco de fumo, e tudo debaixo de tanta somiticaria e choradeira que parecia que era o seu próprio couro que ele estava lonqueando. Só para 3 viventes ele olhava nos olhos. Era para o filho, o menino como uma mosca, para o bafo Cabos Negros, que era o seu parelheiro de confiança, e para um escravo, pequeno ainda, muito bonitinho e pretinho como carvão, e a quem todos chamavam somente o Negrinho. A este não deram padrinhos nem nome, e por isso o Negrinho se dizia afilhado da Virgem Senhora Nossa, que é madrinha de quem não a tem. E todas as madrugadas o Negrinho galopeava o parelheiro baio, depois conduzia os avios do chimarrão e à tarde sofria os maus-tratos do menino, filho do patrão, que o judiava e ria daquilo. Um dia, depois de muitas negaças, o estancieiro atou carreira com seu vizinho. Este queria que a parada fosse para os pobres e o outro que não mesmo, e que a parada deveria ser do dono do cavalo que ganhasse. E trataram. O tiro era 30 quadras, a parada 1000 onças de ouro. No dia aprazado, na concha de carreira, havia gente como festa de Santo Grande. E entre os 2 parelheiros, a gauchada não sabia se decidir. Tão perfeito era e bem lançado cada um dos animais. Do baio era fama que, quando corria tanto que o vento assoviava-lhe nas crinas, tanto que só se ouvia o barulho, mas não se lhe viam as patas baterem no chão. E do mouro era voz que quanto mais cancha, mais aguente, e que deste a largada não ia ser como um laço que se arrebenta. As parcerias abriram as guaiacas, e aí no mais já se apostavam aperos contra rebanhos e redomões contra lenços. Pelo baio, luz e doble. Pelo mouro, doble luz. Os corredores fizeram suas partidas à vontade e depois as obrigadas, e quando foi na última, fizeram ambos a sua senha e se convidaram. E amargando o corpo, de rebenque no ar, largaram os parelheiros meneando cascos, que pareciam uma tormenta. Empate! Empate! Gritavam os aficionados ao longo do cancha, por onde passava a parelha veloz, compassada como uma colheira. Valha-me, Virgem Madrinha Nossa Senhora! Gemia o Negrinho.
Se os 7 léguas perde, o meu senhor me mata! Hip, hip, hip! E baixava o rebenque cobrindo a marca do baio. Se o corta-vento ganhar, é só para os pobres, retrucava o outro corredor. Hip, hip! E cortava as esporas no muro. Mas os flechas corriam compassados como numa colheira, e quando foi a última quadra, o mouro vinha arrematando e o baio vinha aos tirões, mas sempre juntos, sempre emparelhados. E as 2 braças da raia, quase em cima do laço, o baio assentou de supetão, pôs-se em pé e fez uma cara-volta, de modo que deu ao mouro tempo mais que preciso para passar, ganhando de luz aberta. E o negrinho agarrou-se como um ginetaço. Foi mau jogo! Gritava o estancieiro. Mau jogo! Secundavam os outros de sua parceria. A gauchada estava dividida no julgamento da carreira. Mais de um torena coçou o punho da adaga, mais de um desapresilhou a pistola, mais de um virou as esporas para o peito de pé. Mas o juiz, que era um velho do tempo de guerra, e Sepete Araju, era um juiz macanudo, que já tinha visto muito mundo. Abanando a cabeça branca, sentenciou para todos ouvirem. Foi na lei. A carreira é de parada morta. Perdeu o cavalo baio e ganhou o cavalo mouro. E quem perdeu, que pague. Eu perdi 100 jeteadas. Quem as ganhou, venha buscá-las. Foi na lei. Não havia o que alegar. Despeitado e furioso, o estancieiro pagou a parada à vista de todos, atirando as 1000 onças de ouro sobre o poncho do seu contrário, estendido no chão. E foi um alegrão por aqueles pagos, porque logo o ganhador mandou distribuir tambeiros e leiteiras, côvados de baeta e baguais e deu o resto, de mota, ao pobrerio. Depois, as carreiras seguiram com os xangueiritos que havia. O estancieiro retirou-se para sua casa e veio pensando calado em todo o caminho. A cara dele vinha lisa, mas o coração vinha corcoveando como touro de banhado laçado a meia espada. O trompaço das 1000 onças tinha-lhe arrebentado a alma. E conforme apeou-se da mesma vereda, mandou amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de relho. Na madrugada, saiu com ele e quando chegou no alto da coxilha, falou assim: 30 quadras tinha a cancha de carreira que tu perdestes. 30 dias ficará aqui, pastoreando a minha tropilha de 30 tordilhos negros. O baio fica de pique na soga e tu ficas de estaca. O negrinho começou a chorar enquanto os cavalos iam pisando. Veio o sol, veio o vento, veio a chuva e veio a noite. O negrinho, varado de fome e já sem força nas mãos, enleou a soga num pulso e deitou-se encostado a um cupim. Vieram então as corujas e fizeram roda, voando, paradas no ar, e todas olhavam-no com os olhos reluzentes, amarelos na escuridão. E uma piou e todas piaram, como rindo-se dele, paradas no ar, sem barulho nas asas. O negrinho tremia de medo, porém, de repente, pensou em sua madrinha, Nossa Senhora, e sossegou e dormiu. E dormiu. Era já tarde da noite, ia passando as estrelas. O cruzeiro apareceu, subiu e passou. Passaram as 3 Marias, a estrela d'alva subiu. Então vieram os guaraxaíns, ladrões, e farejavam o negrinho e cortaram a guasca da sogra. O bafo, sentindo-se solto, rufou a galope e toda a tropilha com ele, escaramuçando no escuro e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho. Os guaraxaíns fugiram, dando berros de escárnio. Os galos estavam cantando, mas nem o céu nem as barras dos dias se enxergava. Era a cerração que tapava tudo. E assim, o negrinho perdeu o pastoreio. E chorou. O menino Maleva foi lá e veio dizer ao pai que os cavalos não estavam. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe outra surra de relho.
E quando era já a noite fechada, ordenou-lhe que fosse campear o perdido. Rengueando, chorando e gemendo, o negrinho pensou na sua madrinha Nossa Senhora e foi ao oratório da casa. Tomou o toco de vela acesa em frente da imagem e saiu para o campo. Por coxilhas e canhadas, na beira dos lagoões, nos paradeiros e nas restingas, por onde o negrinho ia passando, a vela benta ia pingando cera no chão, e de cada pingo nascia uma nova luz, e já eram tantas que clareavam tudo. O gado ficou deitado, os touros não escaravaram a terra e as manadas chucras não dispararam. Quando os galos estavam cantando, como na véspera, os cavalos relincharam todos juntos. O negrinho montou no baio e tocou por diante da tropilha, até a coxilha que o seu senhor lhe marcara. E assim, o negrinho achou o pastoreio e se riu. Gemendo, gemendo, o negrinho deitou-se encostado ao cupim, e no mesmo instante apagaram-se as luzes todas, e sonhando com a Virgem, sua madrinha, o negrinho dormiu. E não apareceram nem as corujas agoureiras, nem os guarachuns ladrões. Porém, pior do que os bichos maus, ao clarear o dia, veio o menino novamente, filho do estancieiro, e enxotou os cavalos que se dispersaram, disparando o campo afora, retouçando e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho e o menino Maleva foi dizer ao seu pai que os cavalos não estavam lá. E assim, o negrinho perdeu o pastoreio e novamente chorou. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe mais uma surra de relho. Dar-lhe até ele não mais chorar nem bulir, com as carnes recortadas e o sangue vivo escorrendo pelo corpo. O negrinho chamou pela Virgem sua madrinha e Senhora Nossa. Deu um suspiro triste que chorou no ar como uma música. E pareceu que morreu. E como já era noite, e para não gastar enxada em fazer uma cova, o estancieiro mandou atar o corpo do negrinho na panela de um formigueiro que era para as formigas devorarem-lhe a carne e o sangue e os ossos, e assanhou bem as formigas, e quando elas, raivosas, cobriram todo o corpo do negrinho e começaram a trincá-lo, é que então ele foi-se embora sem ao menos olhar para trás. Nesta noite, o estancieiro sonhou que ele era ele mesmo 1000 vezes e que tinha 1000 filhos e 1000 negrinhos, 1000 cavalos baios e 1000 vezes 1000 onças de ouro. E que tudo isso cabia folgado dentro de um formigueiro pequeno. Caiu a serenada silenciosa e molhou os pastos, as asas dos pássaros e as cascas das frutas. Passou a noite de Deus e veio a manhã, e o sol encoberto. E 3 dias houve cerração forte, e 3 noites o estancieiro teve o mesmo sonho. A peonada bateu o campo, porém ninguém achou a tropilha e nem rastro. Então o senhor foi ao formigueiro para ver o que restava do corpo do escravinho. Qual não foi seu grande espanto quando chegou perto? Viu na boca do formigueiro o negrinho de pé, com a pele lisa, perfeita, sacudindo de si as formigas que cobriam ainda. O negrinho de pé e ali do lado o cavalo baio, ali junto a tropilha dos 30 tordilhos, e fazendo-lhe frente, de guarda ao mesquinho, o estancieiro viu a madrinha dos que não a têm. Viu a Virgem Nossa Senhora, tão serena, pousada na terra, mas mostrando que estava no céu. E quando tal viu, o senhor caiu de joelhos diante do escravo. E o negrinho, sarado e risonho, pulando em pelo e sem rédeas no baio, chupou o beiço e tocou a tropilha a galope. E assim, o negrinho, pela última vez, achou o pastoreio, e não chorou e nem se riu. Correu-se no vecindário a nova do fadário e da triste morte do negrinho devorado na panela do formigueiro. Porém, logo, de perto e de longe, de todos os rumos do vento, começaram a vir notícias de um caso que parecia um milagre novo.
E era que os posteiros e os andantes, os que dormiam sobre as palhas dos ranchos e os que dormiam nas camas das macegas, os charques que cortavam por atalhos e os tropeiros que vinham pelas estradas, mascates e carreteiros, todos davam a notícia, da mesma hora, de ter visto passar, como levada em pastoreio, uma tropilha de tordilhos tocada por um negrinho, gineteando em pelo em um cavalo baio. Então, muitos acenderam velas e rezaram o Padre Nosso pela alma do judiado. E daí por diante, quando qualquer cristão perdia uma coisa, o que fosse, pela noite velha, o negrinho campeava e achava, mas só entregava a quem acendesse uma vela, cuja luz ele levava para apagar a do altar de sua madrinha, a Virgem Nossa Senhora, que o remiu e salvou, dando-lhe uma tropilha, que ele conduz e pastoreia sem ninguém ver. Todos os anos, durante 3 dias, o negrinho desaparece. Está metido em algum formigueiro grande, fazendo visita às formigas, suas amigas. A sua tropilha esparrama-se e, um aqui, outro por lá, os seus cavalos retouçam nas manadas das estâncias. Mas, ao nascer do sol do 3º dia, o baio relincha perto de seu ginete. O negrinho monta-o e vai fazer a sua recolhida. É quando nas estâncias acontecem disparada das cavalhadas e a gente olha e não vê ninguém, nem na ponta, nem na culatra. Desde então, ainda hoje, conduzindo seu pastoreio, o negrinho sarado risonho cruza os campos, corta os mocegais, bandeia as restingas, desponta os banhados, vara os arroios sobre as coxilhas e desce as canhadas. O negrinho anda sempre à procura dos objetos perdidos, pondo-os do jeito a serem achados pelos seus donos, quando estes acendem um toco de vela, cuja luz leva para o altar da Virgem Senhora Nossa, madrinha dos que não a têm. Quem perder suas prendas no campo, guarde esperança. Junto de algum mourão ou sobre ramos das árvores, acenda uma vela para o negrinho do pastoreio e vá-lhe dizendo: foi por aqui que eu perdi, foi por aí que eu perdi, foi por aí que eu perdi. E se ele não achar, ninguém mais acha. Boa noite.